tra i farfalloni amoroso, notte e giorno di torno girano, delle belle turbando al riposo, ma ci sento a dolcino d'amor. Delle belle turbando al riposo, ma ci sento a dolcino d'amor. Non più vorrei questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più vorrei quei panacchini. Una cosa, ci vedo 15:27. Saímos ontem, mas a minha mana não conseguiu fazer tudo que ela tinha para fazer, então saímos hoje de novo. É coisa de médico e tal. Então estamos aqui no centro, são 3 horas da tarde e está noite em Santa Maria. Minha... Ai, a minha máscara, muito obrigada. E 3 horas da tarde e tá noite. A minha câmera tem um balanço de luz, então não parece tanto, mas tá bem escuro. E trovejando. E eu derrubei minha máscara, se a moça não me avisa. Agora eu vou pôr assim, bem contaminada do chão. Nós ficamos muito tempo no médico, já observamos o dia, quer dizer, ainda não, estamos no mercado. Maninha. Vai ser eita, hoje. Que a gente eita, não combinou. Olha só. Está a Glória, o Tano e a Princesa. Vamos todos juntos para faxinal. Tô muito empolgada, não vejo a hora de comer aqueles doces.
Chegamos. Não, não tá lá, é o coleto. Precisa? Ah, não quer saber. Ai, que bonito essa visita. Ai, que bonitinha essa visita da sua tinta. Não, ela tá muito solta, não tem segurança. Ela tá testando, mané. Não tem cinto de segurança. Não. Saúde! Saúde! Novela. Ai, que foto linda aqui, eu quero parar isso, dá uma foto linda.
A minha mana vai usar essa aqui, louro médio 7 da Coleston, e eu vou fazer uma misturinha dessas duas aqui, só para retocar a raiz do meu cabelo. É a 8.0 loiro claro e 8.3 louro dourado, mas... Papai da Ornella fez esse bolo para sessão de fotos. Olha que coisa linda, gente. Smash the cake da Ornella. Depois ele vai botar umas bananinhas aí na volta. Que lindo. Olha, vai aparecer o bolo. Vai aparecer toda a zona na volta, né? No supermercado com a Mana, já passamos no médico, onde ela foi, no médico não, no laboratório onde ela foi entregar os exames, coisas, e a gente tá passeando, né? Esse da nossa, o mercado é passeio.